επειδή σαν πόλη φίλοι. Perdeu o gol, porra! Oxi! Dali Lima, meu veterano! Corre, Pia, corre! Porra, Leandro. Golaço. Gol de Dedé. Gol de Costa. Vai, Dedé. Cheio de moral. Vai, Dedé. Cheio de moral, é. É bom falando aí. Pois é, pessoal. 2-0, time do Azul. Gol de Dedé e Edésio. O time de amarelo tá beirando a goleada. Tá beirando o balãozinho. Caralho.